noite dessa quinta-feira, nossa equipe da TV Cidade acabou recebendo informações a respeito de um achado de cadáver aqui na Vila da Paz. As informações que quando a gente chegou no local é que ele estava desaparecido há alguns dias, aproximadamente aí 3 dias. Ele residia sozinho nessa casa que você observa nas imagens nesse momento, nessa casa de esquina. A equipe da Polícia Militar, PM Lima Júnior, já veio aqui para fazer o procedimento de resguardo do local para a equipe da Polícia Civil chegar para fazer a liberação do corpo. A gente não tem muitas informações a respeito desse caso, não temos também a identidade do corpo, porém a nossa equipe está coletando todas as informações. A gente pode perceber que tem bastante populares, foram eles que deram conta do forte odor que já estava saindo da residência. E por conta dele estar aí desaparecida para praticamente 3 dias, que os moradores sentiram falta, eles acabaram aí vendo de perto essa situação e perceberam esse forte odor, aonde no qual a equipe da Polícia Militar foi acionada para poder fazer os esclarecimentos e resguardar também o local para a chegada da equipe da Polícia Civil para fazer todo o procedimento. A gente vai conversar com alguns moradores aqui. A senhora era parente dele aí? Sou prima de consideração e ele é irmão. Irmão, né? Há quanto tempo que ele estava? Faz tempo que ele está doente, mas já os vizinhos deram conta, a gente chegou, que ele já estava com 3 dias sumido, né? E ninguém tinha visto ele. Aí a gente estava ali, aí ligaram para ele, dizendo que estava sentindo mau cheiro, tinha achado ele morto. Aí ele tá com 18 dias que ele viu ele, não tem? Ele sofre com problemas de... Ele era diabético e tinha outros problemas. Não era bem saudável, não, né? Ele morava sozinho, né? Sozinho ele morava. O senhor como irmão, como é que o senhor se sente vendo essa situação? Para mim, como irmão, é um abalo muito grande, né? Até porque eu não esperava, né? Mas foi um choque para mim. A gente lamenta muito, né? Principalmente a perca do ente querido, né? Como irmão. Mas a gente já sabia que a qualquer momento isso poderia acontecer com ele. Até porque ele já vinha tendo uns problemas de saúde, inclusive essa diabetes que já vinha machucando ele muito. Mas a gente sempre aconselhava ele, né? Só que ele, 34 anos, só que ele era um pouco turrão, às vezes ele não ouvia a família. Mas enfim, essa é a dor que a gente está sentindo agora, a perda do meu ente querido, meu irmão. Que Deus nos conforte aí. Isso aí, irmão. Qual a última vez que o senhor falou com ele? Quais foram as palavras que o senhor trouxe? Olha, eu particularmente está com uns 18 a 20 dias que eu a vi. E de lá para cá, eu não tive mais contato com ele, né? Vim saber a notícia agora, poucas horas anteriores aí, que ele tinha falecido. Como era o nome dele? Joclésio. Isso, 34 anos. Desde quando ele mora só? Já faz um bom tempo que ele tomou essa decisão em morar só. Ele bebia, usava algum tipo de droga? Olha, ultimamente ele não estava bebendo por conta dos problemas de saúde, como eu falei para o senhor anteriormente, né? E ele deu uma parada. Estava só tomando os medicamentos e estava procurando voltar à vida dele normal. Mas, infelizmente, teve essa notícia lamentável aí, né? O meu é José. Tá aí, a gente conversou com o senhor José, ele que é irmão do Joclésio, de 34 anos de idade, bastante jovem, por conta dessas complicações da saúde, diversos problemas que ele tinha, inclusive diabetes, ele acabou perdendo a sua vida e aonde no qual, na noite dessa quinta-feira, nossa equipe da TV Cidade está acompanhando tudo isso de perto. A equipe da Polícia Civil também já chegou ao local para poder fazer todo o procedimento de análise para poder dar a liberação para os familiares fazerem aí um sepultamento digno, fazer o velório do Joclésio. A equipe da Polícia Civil já chegou aqui ao local. A gente vai acompanhando o momento que os policiais civis
vem chegando aqui para poder fazer a liberação do corpo. Ao certo que o Joclésio, de 34 anos de idade, acabou perdendo aí a sua vida por conta dessas complicações de saúde. O investigador Rogério acabou vindo aqui ao local para poder fazer a liberação do corpo, possivelmente aí por causas naturais, porém só quem pode dizer tudo isso por completo é a equipe da perícia. Mas como a cidade de Bacabal não tem uma perícia, vai passar agora por um exame mais simples, mais breve, para poder fazer aí a liberação do corpo para o velório do Joclésio, de 34 anos de idade. Aqui a gente chegou mais perto, um forte odor, por conta já de estar alguns dias desaparecido. A gente vai chegando aqui mais para o lado para a tentativa de pegar alguma imagem mais concreta que possamos ver de perto e analisar de perto essa situação da morte do Joclésio. Ali dentro daquele quarto, foi o local aonde no qual eles acabaram encontrando, os populares acabaram encontrando o Joclésio. Esse foi o nome que foi passado por parte dos familiares, que relataram que há bastante tempo ele vem sofrendo por conta dessa situação, das suas enfermidades. E na noite dessa quinta-feira não acabou resistindo. A equipe da Polícia Militar, da Polícia Civil, já fizeram todo o procedimento. Os populares que acabaram encontrando o mesmo nessa quinta-feira, que há 3 dias estava aí sem ter notícias. A gente acompanha aqui o momento que outros familiares chegam ao local. Bastante conhecidos e amigos estão aqui no local. Eles que acabaram encontrando o corpo do Joclésio, que agora, nesse momento, está passando por esse procedimento para poder fazer a liberação do corpo. Momento de dor para os familiares, mas a informação é essa, que por conta das enfermidades, ele acabou vindo a óbito nessa residência no qual ele morava sozinho bastante tempo.